Olá, seja bem-vindo ao vídeo de análise do mercado financeiro da EUTrading. Sou Alexandre Castro, com análise do ouro para o dia 28/3/2016. Vamos iniciar pelo gráfico mensal. Gráfico mensal, nós podemos observar que o preço está trabalhando em um canal de baixa, respeitando o canal, a parte superior do canal e a parte inferior. Tivemos um candle de rejeição deste movimento de alta referente ao último mês, e já o mês vigente nós tivemos essa forte entrada por parte dos vendedores, sinalizado por esse pavio, superior. Gráfico semanal, nós temos uma visão mais detalhada de onde foi tocado esses níveis de suporte e resistência do canal. O mercado tentou romper, houve e já fechou abaixo nesta semana. E gráfico diário, nós temos essa estrutura formada que nós podemos traçar. Vamos ver o gráfico semanal. Nós traçamos aqui. Aqui nós tivemos um ponto de suporte que foi rompido. E gráfico diário, suporte importante agora é este nível, essa região aqui, que nós vamos ter um suporte importante. Então, o preço, ele tem o um caminho livre para vir buscar 1.192. Okay? Então, nós temos um candle do dia 23 mostrando forte entrada por parte dos vendedores. Expectativa mais a médio prazo, então, é o preço vir testar esse nível de suporte. Vamos traçar o Fibo, pegando esse último fundo e topo. E olha que interessante, nós temos uma convergência, então aqui vai ser realmente uma região importante no ouro que o preço tende a vir testar. Okay, então vamos ficar atento aí para a semana que inicia esse dia 28/3, para oportunidades do intraday na ponta vendedora no ouro. Obrigado pela sua atenção e até o nosso próximo vídeo.